To this day, I don't know what started it. And the person to blame is sitting right across from you. That's the only person. Not parents, not society, not pornography. I mean, those are just excuses. Okay, hi, I'm on 25th Estate, and this is young man, he is butt naked, he has been beaten up, he is very bruised up. It's a process, it doesn't happen overnight. When you depersonalize another person and view them as just an object for pleasure instead of a living, breathing human being, it seems to make it easier to do things you shouldn't do. Milwaukee police found body parts in a Northside apartment, and now they wonder if they've uncovered some kind of death factory. I had these obsessive desires and thoughts wanting to control them, to, I don't know how to put it, possess them permanently. And that's why you killed them? Right, right. Not because I was angry with them, not because I hated them, but because I wanted to keep them with me. And as my obsession grew, I was saving body parts such as skulls and skeletons. Quem olha para esse homem, calmo e bem articulado, não consegue imaginar todas as coisas macabras que ele esconde em seu apartamento, especificamente em sua geladeira. E com o apelido de o canibal de Milwaukee, você já deve ter uma ideia das coisas terríveis que poderia encontrar em seu freezer. Inteligente e bem comportado, esse homem é Jeffrey Dahmer, um dos serial killers mais famosos e cruéis de toda a história. Pegue um café, deixe o like e se inscreve no canal. Este é o caso de Jeffrey Dahmer, o canibal de Milwaukee. All set? Everybody ready? Okay, let's take a deep breath. Jeffrey Lionel Dahmer nasceu no dia 21 de maio de 1960, em Milwaukee, nos Estados Unidos. O primeiro de dois filhos, sua mãe era Joyce Annette, uma instrutora de máquinas de datilografia, e seu pai Lionel Herbert Dahmer, um estudante de química, que mais tarde viria a ser um pesquisador. Desde muito pequeno, Jeffrey já teve de lidar com a vida sozinho. Seu pai passava a maior parte do tempo longe de casa por conta de suas pesquisas na faculdade. Sua mãe era hipocondríaca e sofria com depressão, passando uma grande quantidade de seus dias na cama. Quando o pai de Jeffrey finalmente chegava em casa, a esposa exigia toda a sua atenção, privando o filho tanto da presença do pai quanto da própria mãe. Jeffrey disse se lembrar de inúmeras discussões entre seus pais ainda em seus primeiros anos de vida. Durante um episódio traumático, a mãe de Jeffrey tentou tirar a própria vida via overdose de Equanil, um medicamento utilizado para efeitos calmantes e relaxantes musculares. Apesar desse ambiente nada favorável, Jeffrey era uma criança feliz e com bastante energia. Entretanto, pouco antes de completar 4 anos de idade, Jeffrey precisou passar por uma cirurgia de hérnia dupla. A criança que voltou daquela sala de cirurgia, entretanto, nunca mais seria a mesma. Durante a escola primária, Jeffrey foi descrito como sendo uma criança bastante quieta e tímida. Um de seus professores ainda identificou os sinais de abandono em Jeffrey, pela ausência do pai e por conta das doenças da mãe. Sintomas esses que pioraram com a segunda gravidez de Joyce, e tinha ainda mais motivos para querer atenção e passar os dias na cama. Ainda assim, Jeffrey foi capaz de fazer uma pequena quantidade de amigos nessa escola. Em outubro de 1966, a família mudou-se para Ohio. Quando Joyce deu à luz em dezembro, seus pais permitiram que Jeffrey escolhesse o nome de seu irmão. O nome escolhido então foi David. Desde muito novo, Jeffrey sempre demonstrou interesse em animais mortos. Aos 4 anos de idade, ficou fascinado quando seu pai removeu alguns ossos de animais mortos debaixo de sua casa. Lionel disse que seu filho adorava o som que os ossos dos animais faziam e ficava até mesmo preocupado com eles. Jeffrey passou a procurar por ossos de animais mortos ao redor de sua casa com frequência. A fascinação pela morte com tão pouca idade, principalmente começando com animais, é uma característica que podemos observar na esmagadora maioria de serial killers. Como se seus cérebros já fossem programados para se atrair pelo macabro. Jeffrey, entretanto, ia além. Ele não apenas gostava de ver animais mortos, ele os chamava de seus. Guardava seus ossos como se fossem sua propriedade, seus brinquedos. E isso escalaria de uma forma terrível no futuro. Em maio de 1968, a família mudou-se novamente para Beth Township, ainda em Ohio. Esse já era o terceiro endereço de Jeffrey em apenas 2 anos.
A constante mudança de residência costuma ser bastante impactante no desenvolvimento de uma criança, principalmente por dificultar a criação de fortes e saudáveis amizades. Ainda mais quando falamos de uma criança tímida e quieta, como era Jeffrey. Pessoas assim precisam de um período maior para conseguir estabelecer uma amizade duradoura, tempo esse que Jeffrey não teve. Morando em uma casa bastante afastada da cidade, o menino voltou sua atenção para o que mais gostava de fazer: colecionar ossos. Passou seu tempo ao redor da casa coletando insetos e esqueletos. Alguns deles ainda foram colocados em jarros, com formaldeído, popularmente conhecido como formol. O objetivo era a preservação de sua coleção pessoal de animais mortos. E observando aquele processo, Jeffrey começou a ter ideias. Ideias essas que eram bastante perigosas. Jeff, do you remember your earliest experience and earliest interest, fascination with the inside of animals? Where that came from? In ninth grade, in biology class, we had the usual dissection of fetal pigs. I took the remains of that home and kept the skeleton of it. And I just started branching out, dogs, cats. I suppose it could have turned into a normal hobby like taxidermy, but it didn't. It veered off into this. Why, I don't know. All I know is that I wanted to see what the insides of these animals looked like. Was there some pleasure in the cutting open of the animal? Yes, there was. 2 anos depois, durante um jantar, Jeffrey perguntou ao pai o que aconteceria se ele colocasse os ossos do frango que estavam comendo em alvejante. Animado com a pergunta científica do filho, Lionel mostrou ao garoto como manusear alvejante de forma segura e como preservar ossos de animais. Feliz, pensando que o garoto seguiria seus passos como estudioso, o pai de Jeffrey nunca imaginaria como aquele ensinamento seria utilizado no futuro. Jeffrey passou de insetos para animais pequenos e médios, conservando seus ossos como aprendera com seu pai. Começou então a dissecar animais mortos antes de armazená-los, bem como fazer experimentos tentando juntar os ossos de volta no lugar e até combinar diferentes ossos de animais diferentes. Pouco tempo depois, o inevitável aconteceu. Os animais mortos da redondeza haviam acabado. Mas o interesse de Jeffrey pela morte não. Foi quando ele decepou a cabeça de um cachorro, pregando ela em uma estaca atrás da casa, para fazer o que ele chamou de brincadeira, mostrando para um amigo vizinho. Na época, ele disse ter encontrado aqueles restos por acidente. Ninguém nunca soube que, na verdade, havia sido o próprio Jeffrey quem havia matado o cachorro. Em sua nova escola, Jeffrey era visto como um excluído. Aos 14 anos de idade, ele começou a ingerir bebidas alcoólicas e com um certo grau de abuso. Frequentemente, escondia uma garrafa dentro da jaqueta que usava na escola, e quando questionado, dizia que aquilo era sua medicina. Um jovem, nos seus 14 anos, ingerindo álcool de manhã dentro da escola, indicava claramente que algo não estava certo. A falta de atenção de seus pais foi o que provavelmente permitiu ou até influenciou que isso acontecesse. Apesar de nada comunicativo, os professores viam Jeffrey como um aluno muito educado e inteligente. Ele ainda foi um jogador de tênis competitivo e tocou na banda da escola por um curto período de tempo. Atingindo a puberdade, Jeffrey se descobriu homossexual, mas nunca contou aos pais sobre isso. Ainda na adolescência, Jeffrey teve um relacionamento com outro garoto, mas ainda sem nenhum tipo de relação íntima. Durante esse período, Jeffrey admitiu ter fantasias e desejos em dominar e controlar completamente seu parceiro, de forma submissa. E logo, essas fantasias se entrelaçaram com um fascínio pela dissecação. Aos 16 anos, Jeffrey decidiu realizar sua fantasia. Se escondeu em um arbusto com um taco de beisebol esperando sua vítima passar. Um garoto que sempre corria por ali naquele horário. A fantasia de Jeffrey era nocautear o garoto para ter relações com seu corpo inconsciente. Por sorte, o menino não passou ali naquele dia, e Jeffrey teve de adiar sua fantasia. Esses pensamentos seriam terríveis na cabeça de qualquer um, e saber que eles estavam na mente de um garoto de apenas 16 anos torna isso ainda mais perturbador. Jeffrey era um jovem inteligente e sabia que havia algo de errado com ele, mas infelizmente seus desejos eram mais fortes. A consciência de tudo que fez era tanta que ele isentou os pais de qualquer culpa pelos crimes que viria a cometer. I feel it's wrong for people who commit crimes to try to shift the blame onto somebody else, onto their parents or onto their upbringing or living circumstances. I think that's just a cop out. And my parents, my relatives had no knowledge of what I was doing. They're absolutely not responsible for any of it in any way, and I take full responsibility. But you understand that what you did would lead your father
to ask himself all kinds of questions. That's true. Where did I go wrong? Was there something I could have said or done to have prevented this? Right. Did I in some way create or contribute to the terrible acts my son committed? I understand that. I just get angry with other people who think that they have a right to somehow try to blame my parents for what happened. That's not right at all. No one has a right to do that because they're totally innocent. They had no knowledge of it. And that angers me. Durante suas muitas entrevistas, podemos ver Jeffrey repetindo esse som, que pode indicar muitas coisas diferentes. What were your fantasies about? They were sexual fantasies of control, power, complete dominance. Ele pode estar frustrado por ter que tocar no assunto, como se alguém estivesse revelando seus segredos. Pode ser também uma resposta mais agressiva, como se estivesse cansado de explicar algo que ninguém nunca entenderia. Ou ainda uma expressão de vergonha por saber que o que fez foi errado e terrivelmente perturbador. É por isso que o contexto é sempre muito importante ao analisar o comportamento de uma pessoa. Geralmente, conversar sobre os próprios crimes é algo que um serial killer gosta de fazer. Eles enxergam seus atos como obras de arte, e como todo artista, querem os créditos por elas. Como Jeffrey é pouco expressivo, fica difícil dizer se seria apenas frieza e total falta de empatia ou algum método de manipulação para tentar ganhar pena ou diminuir o peso de seus crimes via demonstração de vergonha e, em teoria, sem mais nada para esconder. Quando tratamos com indivíduos extremamente inteligentes, bem articulados e calmos, é muito fácil esquecer de que são também extremamente perigosos. You still feel that compulsion, that obsession? I wish I could say that it just left completely, but no, there are times when I still do have the old compulsions. Em 1977, as notas de Jeffrey pioraram na escola. Seus pais contrataram um professor particular, mas não surtiu muito efeito. Em setembro daquele mesmo ano, Lionel descobriu que sua esposa tinha relações com um amante, resultando no divórcio do casal. Lionel então saiu de casa, indo morar temporariamente em um motel. No ano seguinte, Jeffrey conseguiu a graduação. Poucas semanas antes, um de seus professores encontrou o jovem bebendo diversas latinhas de cerveja no estacionamento da escola. Quando ameaçado de que contaria aos pais, Jeffrey respondeu que estava enfrentando muitos problemas em casa e que o orientador da escola já estava ciente de tudo. Naquela primavera, sua mãe se mudou com seu irmão para a casa de um parente em Wisconsin. Jeffrey havia chegado aos 8 anos e permaneceu morando sozinho na casa da família. E sozinho, ele já estava há muito tempo. No dia 18 de junho de 1978, longe da família e sem amigos, Jeffrey estava para satisfazer suas mais perversas fantasias. Dirigindo de volta para sua casa, encontrou um jovem chamado Steven Mark Hicks, pedindo carona na estrada. O garoto de 19 anos estava tentando chegar em um show de rock e conseguiu que Jeffrey parasse o carro. Mais tarde, Jeffrey admitiu que sentiu atração pelo peito do jovem, que estava com a camisa aberta. E por esse motivo, parou para dar a carona. Jeffrey então ofereceu ao rapaz que fossem até sua casa beber algumas cervejas. O jovem, cansado da longa viagem, infelizmente aceitou. Ainda dentro do carro, Steven começou a falar sobre garotas, frustrando qualquer avanço sexual que Jeffrey estivesse pensando em fazer. Infelizmente, já era tarde demais para Steven. Ele havia aceitado carona do homem errado. Já dentro da casa de Jeffrey, depois de algumas horas de conversa com bebidas e música, Steven levantou-se para continuar sua viagem. Mas a armadilha já havia funcionado, e Jeffrey jamais permitiria que sua presa fugisse. Com um dumbbell, ele bateu duas vezes na cabeça de Steven quando estava de costas. Caído no chão, o garoto foi estrangulado até a morte pela barra do dumbbell, preso nas mãos de Jeffrey. Imediatamente após o assassinato, Jeffrey explorou o peito nu de Steven, já sem vida, enquanto se satisfazia em cima do corpo do homem. Horas depois, o corpo foi levado para o porão. No dia seguinte, Jeffrey dissecou Steven, enterrando seus restos mortais no quintal de sua casa. Muitas semanas depois, ele desenterrou o corpo para separar a carne dos ossos. A carne foi dissolvida em ácido antes de ser despejada junto com a solução no vaso sanitário. Jeffrey então esmagou os ossos com uma marreta e espalhou os pedaços no espaço atrás de sua casa. Aquilo era terrível, abominável e perturbador. Sua fantasia macabra havia vencido. Aquela foi a primeira vítima de Jeffrey. E como todo serial killer, ele queria mais. Entretanto, suas fantasias perversas teriam de esperar. 6 semanas após seu primeiro assassinato, o pai de Jeffrey voltou para a casa da família com sua nova noiva. Apesar da tentativa de Lionel de colocar seu filho na faculdade, suas notas eram sempre muito baixas, sendo reprovado em quase todas as matérias. Em 1979, Jeffrey largou a faculdade e se alistou no exército americano. Após o treinamento básico, ele escolheu participar da área de medicina do exército. Seu abuso de álcool continuou e, em certo momento, todo seu pelotão foi punido por uma insubordinação de Jeffrey, o
que lhe rendeu uma grande surra de seus colegas. Em março de 81, Jeffrey foi desligado do serviço militar por conta de seu constante abuso de álcool. De volta à casa da família, Jeffrey continuou sua vida fundada em bebidas, apesar de todas as tentativas de seu pai de removê-lo daquele caminho. Ele chegou a ser preso por conduta desordeira enquanto estava bêbado. A única pessoa a qual demonstrava carinho e atenção para Jeffrey era sua avó, e foi para a casa dela que ele foi enviado. A esperança de seu pai era que, na companhia dela, o jovem finalmente endireitasse sua vida. Jeffrey acompanhava sua avó na igreja, ajudava com os afazeres de casa e chegou até a arrumar um emprego enquanto morava com ela. O tempo passou e Jeffrey se perdia no caminho novamente. Em 82, ele foi preso por exposição indecente após ficar nu em um local público com mais de 25 pessoas, entre mulheres e crianças. Jeffrey passou a frequentar muitos bares e casas de banho homossexuais e começaram a trazer de volta à mente de Jeffrey seus desejos e fantasias mais macabros. Ele chegou a roubar um manequim de uma loja para simular relações íntimas, mas foi obrigado a se desfazer do objeto quando descoberto por sua avó. Dentro das casas de banho, Jeffrey frequentemente tinha relações íntimas com outros homens. Entretanto, reclamava que eles se mexiam demais. Passou então a contaminar a bebida de seus parceiros com medicamentos para dormir. Esperava até que o homem estivesse desacordado para então realizar diversos atos sexuais. Para conseguir o remédio, dizia ao médico que trabalhava à noite e precisava dos comprimidos para ajustar o horário. Após 12 desses incidentes, Jeffrey foi reportado para a administração da casa de banho e seu cargo de membro foi revogado. Jeffrey então passou a realizar esses encontros em um quarto de hotel. Pouco tempo depois, Jeffrey ficou sabendo sobre um funeral pelo jornal e planejou desenterrar o corpo para realizar seus perversos e perturbadores desejos. Entretanto, a terra estava muito dura e Jeffrey abandonou seu plano. Em setembro de 86, Jeffrey foi preso por se masturbar em um rio, na frente de um menino de 12 anos. Ele foi condenado a um ano de prisão, respondendo liberdade condicional. No dia 20 de novembro de 87, Jeffrey alugou um quarto para onde levou Steven Tuomi, de 25 anos. Jeffrey mais tarde disse que nunca teve a intenção de assassinar Steven. Ele se lembra de ter drogado o homem para então explorar seu peito nu, antes de apagar. Jeffrey acordou com Steven, já sem vida, deitado debaixo do seu corpo. O homem tinha muitos hematomas, assim como as mãos e cabeça de Jeffrey, que alegou não se lembrar de matar Steven. Com a ajuda de uma mala de viagem, Jeffrey levou o corpo do homem para a casa de sua avó, onde desmembrou o corpo e esmagou os ossos, exatamente como havia feito da primeira vez. Os restos mortais foram enterrados na propriedade da senhora, com exceção da cabeça. Jeffrey admitiu utilizar o crânio do homem para se satisfazer dias antes de se livrar dos restos mortais. Após esse incidente, Jeffrey admitiu que não tentou segurar seus impulsos e começou a ativamente procurar por vítimas. O modus operandi de Jeffrey era o seguinte: ele visitava bares dedicados ao público homossexual e escolhia sua vítima. Apesar de a grande maioria ser negra, Jeffrey negou que sua escolha fosse em base racial, mas que apenas escolhia os homens por sua beleza e pela atração que sentia de seus corpos, todos atléticos. Jeffrey convencia então sua vítima a ir para o seu quarto de hotel, fosse em troca de bebidas e relações íntimas, ou em troca de fotos sensuais. Uma vez dentro do quarto, Jeffrey forçava álcool e drogas em sua vítima. Com o homem desacordado, Jeffrey se satisfazia de todas as formas mais perversas que você pode imaginar. E isso nunca era o bastante para Jeffrey. Ele queria manter aquele sentimento de controle, de propriedade. Realizava então o que ele chamava de o método da furadeira, injetando ácido clorídrico e água quente na parte frontal do cérebro de sua vítima, na tentativa de transformá-la em uma espécie de zumbi, mantendo seu controle para sempre. Esse método nunca funcionou, levando cada um deles a óbito. Em seguida, Jeffrey assassinava sua vítima por estrangulamento e dava início ao processo de dissecação e desmembramento. Ele manteria consigo sua vítima, ainda que não estivesse mais viva. Jeffrey usava os órgãos e pedaços de suas vítimas para se satisfazer, mantendo alguns deles juntamente com a cabeça em sua geladeira, na tentativa de preservar aquelas partes. Geralmente, Jeffrey optava por guardar a cabeça, mãos e genitais de suas vítimas. As partes maiores, como o torso, eram depositadas em um grande barril com ácido para realizar a decomposição. Outros restos mortais menores eram jogados no lixo. E em cada um de seus passos, Jeffrey fotografava suas vítimas, já sem vida, sendo abertas. Fotos essas que ficavam em sua gaveta pessoal no início e foram parar na parede de seu quarto, como se fossem quadros. Mais uma forma de tentar manter consigo aquelas pessoas. Em uma das ocasiões, Jeffrey resolveu experimentar comer parte de suas vítimas, descobrindo uma nova fantasia macabra. E foi então que recebeu o apelido de Canibal de Milwaukee. Até mesmo o projeto de um altar foi realizado, onde Jeffrey colocaria os crânios de suas vítimas para que ficassem expostos em sua sala. Aquilo já passava de diabólico e perverso. E a cada nova vítima, suas fantasias aumentavam, gritando cada vez mais alto em sua cabeça. I kept the
the mummified head and skull of one of the victims in a carrying case in my locker at work. Were you almost flaunting it? Yes, but that's how strong the compulsion was. That's how bizarre the desire was. I wanted to keep something of the person with me. No dia 14 de maio de 1990, Jeffrey deixou a casa de sua avó para alugar um apartamento número 213. E o terror que aquelas paredes estavam para presenciar é algo difícil de imaginar. Entre os anos de 1978 e 1991, Jeffrey Dahmer assassinou 17 jovens. Todos foram abusados, desmembrados, dissecados e alguns deles ingeridos por seu assassino. Certo dia, Jeffrey ainda levou a cabeça de uma das vítimas em sua mochila para o trabalho. Sua explicação para esse ocorrido foi que o desejo de ter consigo aquelas pessoas era mais forte do que ele. No dia 24 de maio de 91, Jeffrey encontrou um garoto de 14 anos, chamado Konerek Sintasofuni. Convenceu o garoto a ir até seu apartamento para tirar algumas fotos com roupas íntimas. O garoto aceitou e passou pelo mesmo terror de todos os outros. Após tirar as fotos, o menino foi drogado por Jeffrey antes de iniciarem uma relação íntima. Enquanto isso tudo acontecia, o corpo da última vítima de Jeffrey ainda estava no chão do banheiro. Com o menino desacordado por conta do remédio para dormir ingerido, Jeffrey bebeu diversas latas de cerveja e adormeceu ao seu lado. Quando acordou, realizou seu procedimento de furadeira injetando água quente na parte frontal do cérebro de Konerek, deixando o menino desacordado em seu apartamento para ele beber em um bar. Na volta, Jeffrey teve uma surpresa. Konerek estava parcialmente nu, sentado na calçada, cercado por três de suas vizinhas. Jeffrey passou o braço em volta do garoto, dizendo que eram parceiros e que o jovem costumava abusar do uso de álcool. Konerek, que não conseguia falar por conta de tudo que havia passado, principalmente pela injeção de água quente no cérebro, foi levado de volta ao apartamento de Jeffrey. Entretanto, a polícia já havia sido chamada. Okay, hi, I'm on 25th Estate, and this is young man, he is butt naked, he has been beaten up, he is very bruised up, he can't stand, he's study fall out, he is butt naked, he has no clothes on, he is really hurt, and I ain't got no court on him, I just seen him, and he needs some help. Where is he at? On 25th Estate, the corner of 25th Estate. Aquele homem calmo, inteligente e muito bem articulado foi quem abriu a porta para os policiais. Com Konerek ainda vivo, conseguiu convencer os agentes de que o menino era maior de idade e de que eram parceiros, repetindo a história de que Konerek abusava de álcool. Mostrou então aos policiais as fotos que tirou do garoto posando de roupas íntimas, fortalecendo ainda mais sua versão. Acreditando em Jeffrey, os policiais deixaram o local. Konerek morreu minutos depois, vítima de estrangulamento. E toda essa carnificina terminaria no dia 22 de julho de 91. Jeffrey se aproximou de um grupo de três amigos em um bar. Seguindo seu protocolo, ofereceu dinheiro, bebida e relações íntimas para levá-los ao seu apartamento. Um deles, Tracy Edwards, de 32 anos, aceitou a oferta acompanhando Jeffrey para o terrível apartamento 213. Chegando lá, ele sentiu um forte odor e muitas caixas de ácido clorídrico empilhadas no chão. Após alguma conversa no sofá, Jeffrey pediu que Tracy virasse sua cabeça para olhar o peixe em seu aquário. Assim que o fez, Jeffrey prendeu um dos punhos do homem em uma algema, sem conseguir prender o outro. Quando questionado, Jeffrey se levantou, dizendo que queria tirar algumas fotos sensuais de Tracy. O homem seguiu Jeffrey para o quarto, notando que o forte odor vinha de um grande galão azul tampado. Mal sabia ele que ali dentro, uma das vítimas de Jeffrey se decompunha. Já dentro do quarto, Tracy percebeu que o filme O Exorcista 3 estava passando na TV, uma fita colocada por Jeffrey. Com uma faca agora à mostra, ele ordenou que tirassem as fotos. Tracy aceitou, desde que ele removesse sua algema e abaixasse a faca. Enquanto desabotoava sua camisa, observou Jeffrey virando-se para a TV, enquanto cantarolava balançando levemente para frente e para trás. Ele então encostou a cabeça no peito de Tracy e, forçando a faca na pele do homem, disse: "Vou comer seu coração." Tracy pensava em uma forma de fugir dali, enquanto fingia ser amigo de Jeffrey. O homem pediu para ir ao banheiro e para voltarem a beber na sala, onde tinha ar-condicionado. Enquanto conversavam, Tracy esperou por uma oportunidade em que Jeffrey estivesse com a guarda baixa e desferiu um soco em seu rosto. Jeffrey caiu no chão, desacordado, e Tracy conseguiu correr pela porta destrancada. Aquele era o fim do colecionador de ossos. Tracy foi capaz de correr até dois policiais que estavam ali perto, seguindo o rapaz de volta ao apartamento de Jeffrey. Lá, eles confrontaram Jeffrey, que não foi capaz de enganar os policiais dessa vez. Em uma busca rápida, encontraram as fotos das vítimas de Jeffrey em uma das gavetas, bem como uma faca debaixo do colchão. Jeffrey entrou em luta corporal com os policiais na tentativa de resistir à prisão, mas foi rapidamente dominado pela dupla. Já algemado no chão, com o joelho de um dos policiais em suas costas, Jeffrey disse: "Eu deveria estar morto pelo que fiz." O canibal de Milwaukee estava preso. Quando a equipe de apoio chegou no local, os policiais reviraram a casa.
Lá, eles encontraram diversas caixas de ácido clorídrico, facas, drogas, uma grande quantidade de álcool, remédios para dormir e grandes baldes com restos mortais em decomposição. Mas foi na cozinha onde eles realmente ficaram assustados. Ali foram encontrados 4 cabeças decepadas, 7 crânios, alguns pintados, outros banhados a cloro, e uma poça de sangue que escorria de dentro do seu freezer. Abrindo a porta, encontraram 2 corações humanos e uma porção de músculos embalados em papel plástico. Encontraram também um tronco humano e um saco com órgãos e carne no fundo, sobre o gelo. Espalhados pelo resto do apartamento, ainda encontraram 2 esqueletos inteiros, 1 par de mãos humanas decepadas, 2 órgãos genitais masculinos preservados, 1 cabeça mumificada e um total de 74 fotos detalhando todo o processo de dissecação. O examinador médico, na época, disse que se parecia mais com um museu particular do que com uma cena de crime. Nenhuma história no mundo seria capaz de justificar tudo aquilo, e Jeffrey Dahmer confessou à polícia todos os seus crimes, contando de forma detalhada cada um deles, o que assustou ainda mais os policiais, pela riqueza de informações que ele guardava de suas vítimas. Não haviam dúvidas sobre os assassinatos, a polícia já sabia quem era e os motivos, por mais bizarros que fossem. A única questão a ser respondida era se Jeffrey sofria com alguma doença mental ou não. E no dia 13 de janeiro de 92, Jeffrey apresentou-se culpado em razão de insanidade. E esse termo pode causar certa confusão. Não significa que ele estava dizendo ser inocente e não ter cometido os crimes, mas que por razão de insanidade não deveria pagar da mesma forma que uma pessoa sã. Ele ainda seria preso, mudando apenas o seu lugar de destino. A defesa de Jeffrey alegou insanidade baseado principalmente em seu forte desejo em ter relações íntimas com os corpos de suas vítimas. A apelação era de que ele não conseguia controlar os próprios impulsos, além de estar possivelmente sob efeito de álcool e drogas durante o processo. Sem conseguirem provas físicas de 2 dos 17 assassinatos, como apenas a confissão sem provas não é o bastante, Jeffrey Dahmer foi acusado por 15 assassinatos, declarando-se culpado em razão de insanidade por 13 deles. Seu julgamento levou 2 semanas e no dia 15 de fevereiro, a corte declarou que Jeffrey era são e poderia responder normalmente por seus crimes. Em seu argumento final, Jeffrey disse: "Eu sei que meu tempo na prisão será terrível, mas eu mereço tudo o que vier pelo que fiz. Obrigado, Excelência. Eu estou preparado para a minha sentença, que sei que será a máxima. Eu não peço por nenhuma consideração." Did you ever stop to think that this was someone's son? Did you ever stop to think that this is someone's brother, nephew, uncle, cousin, grandson, or just someone's friend? You took my 17-year-old son away from me. I'll never get a chance to tell him that I loved him. I'd have a chance to tell him that I loved him the last time I saw him, which will be a year tomorrow. You took my daughter's only brother away from her. She'll never have a chance to sing and dance with him again. You took my mother's oldest grandchild from her, and for that I can never forgive you. I hope you can deal with what you've done. I'm trying hard to. You almost destroyed me, but I refuse to let you destroy me. I will carry on. My mother gave 5 beautiful kids. We lost. He destroyed the baby of the family. And I hope you go to hell. No, ma'am. You'll address the court from. My name is Rita Isbell, and I'm the oldest sister of Errol Lindsay. Whatever your name is, Satan. I'm mad. This is how you act when you are out of control. I don't want to ever see my mother have to go through this again. Never, Jeffrey. Jeffrey, I hate you, mother. O estado de Wisconsin, no qual ocorria o julgamento, havia abolido a pena capital em 53, deixando o juiz sem a opção de pena de morte. Jeffrey Lionel Dahmer foi sentenciado a 15 prisões perpétuas, sem a possibilidade de liberdade condicional, com um adicional de 10 anos de prisão para os primeiros 2 assassinatos e um adicional de 70 anos para cada um dos outros 3 assassinatos. Algum tempo depois, ele voltou ao julgamento por sua primeira vítima, declarando-se culpado e recebendo uma prisão perpétua adicional,
resultando em 16 prisões perpétuas, seguidas por 941 anos de regime fechado sem a possibilidade de liberdade condicional. Seus pais solicitaram ao juiz que pudesse conversar com o filho por 10 minutos em uma sala antes que fosse levado para cumprir sua pena. O juiz permitiu. No dia 28 de novembro de 94, Jeffrey foi conduzido para realizar o serviço de limpeza de um banheiro com seus dois companheiros de cela, Jesse Anderson e Christopher Scarver. Os três foram deixados sem supervisão por aproximadamente 20 minutos. Jeffrey Dahmer foi encontrado no chão do banheiro com graves ferimentos na cabeça. Agonizando, mas ainda com vida, ele foi levado rapidamente ao hospital, falecendo uma hora depois. Jesse também foi encontrado morto. Christopher sofria com esquizofrenia e cumpriu uma pena de prisão perpétua. Com uma barra de ferro, bateu diversas vezes na cabeça de Jeffrey antes de chocá-la com força contra a parede. Depois, virou-se para Jesse e matou o homem da mesma forma. Para o guarda, ele disse: "Deus me mandou fazer isso. Jesse Anderson e Jeffrey Dahmer estão mortos." Jeffrey Lionel Dahmer morreu aos 34 anos de idade por homicídio causado por trauma cerebral severo. Seu corpo foi cremado e suas cinzas entregues à família. Após a prisão de Jeffrey, sua mãe tentou tirar a própria vida, mas não foi capaz. Joyce faleceu no dia 27 de novembro de 2000, vítima de câncer. Ao saber da morte do filho, disse para a mídia: "Agora estão todos felizes? Agora que bateram na cabeça dele até a morte, está bom bastante para todo mundo?" O irmão de Jeffrey, David, ainda alterou seu último nome e mudou de estado. Jeffrey Dahmer foi um monstro, causando muita tristeza para diversas famílias, inclusive a própria. E durante suas várias entrevistas, já dentro da prisão, era possível perceber que ele sabia disso. Suas fantasias e desejos macabros foram responsáveis por atrocidades que aquelas paredes do apartamento 213 nunca serão capazes de esquecer. E esse foi o caso de Jeffrey Dahmer, o canibal de Milwaukee. Se você gostou, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Se cuidem e até o próximo vídeo.